Tá aí, senhoras e senhores, começando mais um combate. Igor versus Ítalo. Igor azul, Ítalo vermelho. Joelhada aí do Ítalo. No clinch, os dois atletas. O Ítalo é o atleta que está aí com o cabelo platinado, shorts preto. E o Igor com shorts branco e vermelho, branco e rosa. Corner azul. Consegue agora uma joelhada do Igor. Uma joelhada lateral. Responde o Ítalo. Separa o alemãozinho e os dois de novo ali no centro do octógono. Caminha e se aproxima o Ítalo. Chute alto do Igor. Devolve o Ítalo. Costas na grade. Vem tentando golpear ali o seu adversário. Chega o alemãozinho e separa os dois. Centro do octógono novamente. Tenta um chute alto agora ali o Igor. Mais um chute. Tenta agora um low kick. Conseguiu agora um chip bonito no queixo ali do Ítalo. Consegue mais um chute. Acabou ficando na guarda.
Mas vai tomando mais a iniciativa o Igor. Opa, consegue uma boa joelhada o Ítalo agora. Cotoveladas do Igor. Joelhada, cotovelada de novo do Igor. Mesmo com as costas ali na grade. Bom chute. Chip nele. Tenta ajoelhar os dois. Um dá ajoelhado, outro devolve. 10 segundos. Ó, o pau tá atorando aí nesses 10 segundos. Resolveram ir pra cima, faltando poucos segundos pra acabar a luta, mas não dá tempo de mais nada. Fim de segundo round. Segundo round, Igor e Ítalo. Chute do Igor, tenta responder o Ítalo também. Olha aí, olha a trocação dos dois ali, ó. É. E aí, joelho, clinch. Os dois no centro. Cruzado e direto, tentou cotovelada. Bom chute nas costelas agora. Aplicando bons golpes ali o Igor. Outro chute. Ficou na guarda. Mais um. Tentou uma cotovelada. O Ítalo tá ameaçando correr atrás aí do Igor. Dentro do octógono. Se ele não conseguir a distância. Chute alto. E aproveitando para aplicar bons golpes ali o... outra cotovelada, hein? Joelhada lateral. No clinch. Vai pontuando o Igor. Tentou mais um chute. Ele vem caminhando para trás, mas não deixa de golpear ali o Igor. E para mim vai somando e vai... Olha lá. Vai botando pontos importantes nesse segundo round. Mais um chute. Cortou velada de novo. Perfeito o jogo, hein? O Ítalo precisa se encontrar nessa luta agora, nesse round. Se não for nesse, no outro, certeza. Olha aí, rapaz. Dá cotovelada, sai comemorando, tá passeando na luta agora o Igor. Acertando todos os golpes. Tá ficando alguns na guarda, tenta responder ali o Ítalo. 10 segundos agora, Ítalo. Com as costas do adversário na grade, ele gira, tenta um chute para sair dali. Tá aí, é fim de segundo round. Então vamos lá para o terceiro e decisivo round. Igor e Ítalo. Se abraçam os dois. De novo no centro, toma iniciativa o Igor. Com um low kick, responde automaticamente o Ítalo. O octógono foi molhado ali. Exatamente onde eles escorregaram. Boa combinação agora, aplicada pelo Igor. O Ítalo precisa ser mais efetivo nesse round. Ele caminha pra frente, toma um chute alto, acabou ficando na guarda. Mas deu pra ouvir daqui o barulho da caneleira batendo na guarda do Ítalo. Chute aplicado pelo Igor. Tip nele. Chute na costela.
Tentou a cotovelada agora o Igor. Bastante arsenal ali no seu, na sua relação de golpes aí, o Igor. O Ítalo corre atrás, caminha na direção do Igor, mas não consegue tanta efetividade nos golpes. Bom chute baixo. Não conseguiu encontrar uma distância certa ainda o Ítalo. Agora sim. Mas já, automaticamente já é clinchado. É mostrando que além de ser um atleta novo, bom de porrada, também parece ser um atleta experiente também o Igor. Bate embaixo, bate em cima. Tentou uma cotovelada agora linda o Igor, hein? Vai acabar. Vem pra cima o Ítalo e tá aí. Fim de round, fim de combate, fim de luta. Sai comemorando muito o Igor. Cumprimenta ali o seu adversário. Daqui a pouco a gente vai conhecer o vencedor desse combate. We'll be right back.